Pra tirar a foto, Você pra tá postegar, doido, bigão. Tem que ser batata, João. Rapaz, será que faz horário aí? Não tem horário, não. O negócio é batata, pegar um rapidão pro Nordeste. Aí você assinou a carteira. Eita, porra. Olha que nome bonito, menino. E de mercadeiro. Agora o resto pode tranquilizar. Vai, não bota dá muito pressão, bolo, não. menino. Ou então um 9 de alto de caixa. Carregando ali no dia, lá do Tianguá pro Rio de Janeiro, do Tianguá pro Rio Grande do Sul. Aí sim, no